nós estamos vivendo aquele momento de quintura muito grande né um calor danado uma secura danada aí quando chove ontem estava até nublado dia a manhã foi toda nublada meu amigo na cidade de estreito do maranhão Aconteceu um temporal ontem por volta das duas e meia da tarde. Ventos que chegaram a quase 90 quilômetros por hora. Derrubou pote, derrubou estrutura de telhado, de supermercado, de comércio e o pior. Foi uma chuva de granizo, amigo. Ontem à tarde lá em Estreito. Esse vídeo viralizou. Pra quem tá me ouvindo pela rádio, estamos mostrando o vídeo da cidade, né? Chovendo forte. Bota o vídeo no ar aí, meu amigo Lucas Ramos. Olha aí, ó. A Força 200! Muito bem, volta pra cá! Ainda bem que foi lá pra estreito, amigo. Porque se acontece aqui na cidade de Coroatá, meu amigo, na hora dessa, muita gente ah, já passamos por isso, né? Eu me lembro que teve um, um, uma chuva que deu à tarde. Caiu granizo em alguns pontos da cidade, levou aquelas mangueiras quase todas ali do, do meu bairro Marajá. Quem lembra disso? Pois é, aquilo ali, meu amigo, foi terrível. Igual o que aconteceu ontem lá em Estreito, viu?